Pour Instagram. Olá, boa tarde. Estou mesmo em frente à casa do pai. Está a gostar da festa? O que é que atrás aqui? É os bônus. É mesmo? O que é que os bônus têm a ver com a cereja? Ó, Fatinha! Não sei, mas sou eu! Não, é que quando comes a cereja é sempre a bombar. É, verdade, sim, senhora! Posso cortar? Diga. Mais uma? Mais uma entrevista? Mãe, vamos. Thank you.
A cerveja está boa? Está boa. É, bebe-se. Não diz mal assim. Não diz mal assim, vem. Mas aqui são as meninas do coração, é? Ah, claro. É? Coração. Ah, bom. Grande coração. As mulheres grande coração. Grande coração. É verdade, sim, senhor. São de grande é coração. Bom coração. Não é com coração grande, é com bom coração. Pronto. Estava vazia, estava. Ah, estava lá. Estava vazia. Thank you.